legal, Gigi. Bom dia. Bom dia. Minha avó sempre... Estão animados ou não? Você não tem hoje, né? Mas tá quase chegando a hora da gente, será? Que horas são? Olha, tá até cheio de cacaricá! Mamãe. É meia-noite, né? Tirei. Não, tirou. Caramba! Que teia entrou aqui? E tá aberto aqui, ó. Tá aberto aí? Tá aberto aqui, ó. Ah, safadinho! Ele entrou por aí, então. Entrou por aqui. Ah, esse é o meu. Qual que é o seu? Mas esquece. Mas quem botou esse vermelho? Não fui eu, não, hein? Eu também, eu acho. Tem certeza? Peraí, peraí, tem uma carta escrito. Tá falando Guilherme aqui. Sério? Para Guilherme de Papai Noel. Deixa eu ver. Ah! Esse aqui não é o mesmo negócio que você mandou na carta dele? E o meu tá? Esse ele pegou na minha. Não, ele pegou o teu adesivo que você mandou e devolveu. E o meu, jura? Sim. Ele devolveu. Caraca. O que que eles abrem aí, velho? Sabe, eu tinha mandado um adesivo na minha carta do Papai Noel pra ele. Aí eu coloquei adesivo pra ele e ele me devolveu os adesivos pra mim. Ah, você não pôs o adesivo pra ele, Noah. A gente escutou os barulhos. Você escutou o barulho dele na madeira, filho? Sim. Ele falou ro, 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 cara, ele é muito rápido! Ele sabe o que eu queria! É aquele Lego e o livro que eu... É aquele Lego! É o carro que você tem, veio! E aí, cara? Abre! Que isso? Cadê o livro do Pokémon? Caraca, Gui! Ah, ele vai dar dois presentes, legal. Acho. É o livro do Pokémon! Caraca, Gui! E aí? É o que eu tinha pedido e era o que eu tinha saudade. Caraca! Eu queria faz muito tempo, eu queria... É que a gente escutou o barulho dele pisando aqui em cima no telhado, gente. Nossa, ah, eu escutei. Ele, você escutou? Ele foi muito rápido. Cartão, que eu tenho aquele... Eu tenho... Não, mas foi legal mesmo, gente. Poxa!